Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Olá, muito boa noite a todo mundo que está acompanhando a gente aqui na Horizon TV. Hoje aqui com a partida da Forrotec versus Arábica Brinzis Cages. E hoje aqui comigo estaremos a presença de Ness, que vai me ajudar hoje aqui, também nos comentários, e Melon, que vai falar Hello. Inglês com a gente aqui. Hello, Melon. How's it going there, Lego? I'm fine, and you, my friend? Is your first cast? Yes, it is. Ah, ele vai começar, ele vai falar aqui com a gente. Melo, o Ness, você tá aí? Você consegue desmutar pra todo mundo? Beleza, então. O Ness vai ajudar a gente aqui também na tradução, junto com o Melo, que vai falar aqui com a gente. Aí você pode falar pro Melo, que se ele quiser falar à vontade, aí é com ele. Bom, no time aqui da Arábica, nós temos ali o HL Player, a gente tem o Keep, temos a Karine, temos o Trader e temos também o Awake, Angel Awake. No time da Forró temos Puma, Maybe, Gohan, Nick Zika, Lebatata e o grande RTZ. E no mapa Galewash, né? Um pessoal aí que você já conhece há muito tempo, né, Ness? Boa noite aí também pra você, Ness. Esqueci de falar uma noite. Ah, conheço, mas a parte que tipo, é mais ativa aí no pessoal que joga Mix, né? Que é o pessoal da Forrotec. Conheço mais a parte deles. O pessoal lá do time do Arábica Brezinskis é um pessoal que, tipo... jogou mais pra parte de antigamente, né? Que acho que eles deram uma quitada e depois agora estão voltando aí pra voltar a brincar, né? Exato. E eu já pedi pro Nick começar a partida, que a gente começou muito em cima da hora aqui pra não atrapalhar a galera. E vai começar aqui a partida, então. Vamos ver como é que vai ser. Por enquanto, rollout normalmente. Tudo tranquilo. E vamos ver como é que vai ser essa treta no mid, meu amigo Ness. And Melon.
Vamos vendo aqui por enquanto. Olha, o soldier do time vermelho já espotado. Ele é batata por baixo no drop down. Será que vai conseguir pegar alguém? O time vermelho vai botando pressão em cima do time azul. E o time azul não deixa por isso. Vai indo pra cima. Olha, o Homer, o Mine já pega o Lebatata que tava ali perto do drop down. O médico vermelho vai tentando recuar um pouco. Mas enquanto isso, três do time vermelho são muito miados. É a pressão do time azul. Olha o Nick. Nick vai tentando botar pressão também, mas tá por baixo. Igerov pulou. Consegue a finalização ali, o Puma da Mine, né? Da Karine. E vão explitando ali em cima. Já são quatro abates em cima da equipe vermelha. E temos dois só do time azul. Eles vão avançando. O médico tá sozinho. Vamos pegar o Gohan. Gohan! Que isso? Finalizado. That's a full wipe on red E team. a. Going for attack. Exato, o nosso amigo acabou de falar aqui, o Melon, que deram aqui um wipe aqui, basicamente. Posicionamento, né? Será? Acho que não, acho que o mid foi bem torto e os caras, tipo, vieram tudo pelo mesmo lugar, ficaram no choke, tomaram um spam e não conseguiram conter o Soldier jumpando em cima deles. Exato, o Gohan agora tá com 100% de Uber, segurando talvez o Lash. Já temos uma off-class aqui na mão. Lash não, desculpa, avançando com a galera aqui, temos uma off-class na mão da Karine e Uber ligado. uma na mão do HL. Já ligaram o Uber aqui, estão entrando, o SKL atrás ali, meio já pega a sentinela ali, a HL já mata ali o Lebatata. O Lebatata tentou jumpar, forrou ali embaixo, o Puma vai tentando pegar o ponto, não tem como, vai saindo e o pessoal vai spamando ali, Gohan por baixo, já ligaram a Uber, não tem como, não tem proteção, vai tendo que recuar. O Scout junto com ele, vão tentar a finalização do Kip, que não teve como também sair, foi totalmente burstado ali dentro. O pessoal do time vermelho vai tentando ali segurar. Puma tá no ponto junto com o médico consegue matar na crossbow. Que isso? The E vai medic. segurando ali o time vermelho inteiro. What has happened, my friend Melon? Oh, it looks like they didn't account for that sentry on that push on hill, so they couldn't get it down in time, which wasted a lot of time on their Uber. So then they had to play it slow and eventually they just lost because red team had better spawns. It's truly Exato. unfortunate. Qualquer coisa você vai. Tipo, ele basicamente falou que os caras não E sentinela e foi pra cima. batata. E olha o bot! Tivemos um counter punch aqui. By Lei Barrara. Mini é a. Mini é a Karine, o Karine. médico é o Mobile e a estrelinha ali é o Brezinski e o HL Player é o DTN. Exato. Ness, faz uma tradução pro pessoal direto. Muitas vezes eu não entendo, muitas vezes, como ela não fala. E você vai falando pro pessoal, então, pode ser? Tá bom. Ok. Vamos ver como é que vai ser esse mid. Por enquanto, Nikzeta já pega o Wake ali. Já estão sem demoman. Vão tendo que recuar. Tomam muito dano ali por enquanto. Já o Gohan tá morto. São dois a menos agora. Três abates ali pro time da Arabic. Mas vão tendo que recuar. Ambos os times estão sem médico. É um suicide inteiro. Estamos jogando Quake aqui por enquanto. Olha o time azul. E Temos batata uma semi limpa. O que tá Between acontecendo? SKL and Nick. Oh my god, Nick. Será que vai finalizar? Oh, he Não. backs off for the health pack. Eles saíram. Saíram. Será que o Nick vai pra cima? Ah, que vai. Nick. Oh, Nick taking high Ele tem ground. vantagem, Nick. Mas o Nick não sabe disso. Já tentou. O Igerov consegue a He finalização. gets cleaned Grande. up. RTZ. Deu um momento ali no mid perdido. Não deu um meio ali, é o Wake, né? Grande é o Wake. Você conseguiu a pique em 2, em 3, conseguiu a E finalização. pegou! Olha, grande o RTZ pegando duas kills ali, importantíssimas nesse mid, pelo menos. Temos aí um, acho que mais mau posicionamento novamente, né, meu amigo Ness? Sim. Vamos ver como é que vai sair, talvez, ali agora. A Rabbit já pega o Nick ali, spotado. Vão entrando aqui também o Mabe junto com o Gohan. Eles estão tomando Vai tentando muita ouvir. pressão e não precisa de toda essa pressão que eles estão tomando, porque eles estão dando muito espaço e aparentemente eles não sabem que eles estão dando todo esse espaço em cima do para Forrotec e por esse espaço que eles estão dando, eles estão tomando muito spam e perdendo um por um, entendeu? A Forrotec tá conseguindo belos posicionamentos, conseguindo picks muito boas também. Estão tirando basicamente os soldiers desde o flanco, vão entrando com o Uber. Ligaram a Uber, mas o Pyro vai tentando tirar por enquanto ali, counterar essa Uber. Oh, Mas huge olha já o bomb from Mabe. Dois down, três down, vai fazendo a limpa. Nesse ponto só fica o Kip, que não pega o ponto, não segura o ponto, não tem como. 2-0 agora pro time da Forrotec. That was very well played by Forrotec. Eu acho que, pelo menos nesse mid aqui deles, eles estão ganhando muito rápido, eles estão conseguindo fazer picks bons. Muitas vezes até o posicionamento do médico vermelho tá sendo um pouco agressivo, mas é o que ele tenta, porque
Até o pocket dele, você vê que ele muitas vezes avança muito. E olha a RTZ novamente, vai tentar a finalização da Karine. Karine tá atrás, vai estar com outro scout. E consegue a finalização de Puma com pouca vida. E vão pra cima do time vermelho. Dois scouts fazem um balé no mid. Não tem como, Igerov. Tá em cima do ponto. Vai levando muita flecha ali, já pula no médico. Que vantagem é essa, meu time? Olha só, inteiramente agora a Fortec dizima completamente a Arábica Team. Que tá acontecendo? Ó, oh, Wake, cadê a pressão do demo? O que tá acontecendo, meu amigo Ness? O quê? Opa. Meu Deus, Ness, tô dando engage. Opa. Tá um pouquinho errada a situação aqui, amigo Lego. E vão entrando agora, então, para o leste, tranquilamente. Vão deixar um scout capando, vão formando. Tem vantagem de Uber totalmente ali, o time da Forrotec. Vão segurando ali já com uma Sentry nível 1. E um Heavy no last pick. Heavy que muitas vezes é um bom counter, muitas vezes uma Uber. Pegou o Uber do mesmo jeito, eles já puxaram o Uber, já puxaram, foram pra cima. Maybe já tira a sentinela, que tava nível 1. Olha o Lebatata ali já pisando no ponto e pegam, 3-0. E novamente falando, meu amigo Ness, a gente tem ali um Heavy toda hora no leste. O que tá acontecendo? Ai, cara, eu acho que, de novo, eles estão tomando o esse wipe no mid, não tem como. Se eles continuarem tomando esse wipe no mid, eles vão perder, a não ser que eles pensem os neurônios funcionem, que eles têm que forçar no 2, entendeu? Eles têm que forçar pelo menos no 2 pra não tomar esse roll no second, tipo, que não tem como segurar. Só por uma falha miserável aí que o time vai ter. Exato, a gente tomou muito spawn aí, ó. De novo, mesmo esquema. Mesmo assim, eles estão com vantagem, consegue ali, pelo menos forçou o SKL ali no mid. E a vantagem é totalmente pra Fortec. Mesmo eles perdendo o médico, eles fizeram um team wipe completo em cima do outro time. E o placar tá errado, né? Já arrumei. Ah, já arrumou. E, Bruno, é porque foi muito em cima da hora, a gente não conseguiu arrumar a HUD na hora. Então teve essa hora aí que a gente só conseguiu arrumar o jogo. Cara, a HUD tá certa. A HUD tá certa? Tá. É aquela que a gente usa sempre, né? É. Então, eu não sei. Ah, deve falar da Flow HUD, mas tudo bem. Isso daí é mais pra frente, guys. Não dá spoiler, Bruno. E vamos ver como é que vai ser por enquanto o Gohan ali, já curando o seu Soldier, tendo que voltar um pouco. E temos Puma só pelo Big Door, que vai tentando adentrar aqui no leste. Pode ver que o Gohan junto vai ter Uber agora. O time dele está conseguindo uma pressão imensa em cima da Forrotec. Mas vai começando a perder um a um e conseguiram vir por trás ali. O Lebatata conseguiu levar o Kips. Olha, a vida do Mobile. O Mobile que está com 56% de Uber, 48% de life. E era crítico isso aqui. É a crítica que ele tá? Crits, já era, crits do Gohan, o Mobile quase 60% recuando pro leste, o Nick tá trocando ali com o DTN e levou a pior o DTN, já foi finalizado. Wait, if you wanna talk, Melon, feel free to talk. Sure. Yeah, it looks like Forotech's gonna be pushing lobby right now. I think Red Team's gonna have a bit of Uber. They are building a sentry, getting ready to turtle a bit. Never mind. I don't exactly know why, what's wrong. They move off the sentry to pick up a heavy. Oh. Mobile, oh, yeah. 14 de vida. 14 de vida com 100% de Uber, quase dropando com a Uber. Ele tá pior que o Lego de médico, muitas vezes tentando segurar a Uber pra um caso extremo. Lebatata vai tentar fazer o jump, counter jump por baixo. Vamos ver como é que vai sair ali. Passou pelo rio. E vamos ver como é que vai ser agora nesse lobby. Eles estão com vantagem total, o Han ainda não tá tendo um farm, eles vão tentando farmar ali junto com o Nick. Nick já vai, acho, tentando pegar uma Uber tranquila. Vamos ver como é que vai ser esse push agora. Temos o Demoman também junto com o Soldier, não, os dois Soldiers aqui perto do Rio, vão saindo perto do Big Door, dando aquele spam, mas o time da Forro até que tá todo recuado ali perto do Choke. Eles têm vantagem, eles não têm vantagem de Uber. Ligaram os dois, ligaram o Uber aqui. Tentaram segurar totalmente essa Uber aqui, depois no second. Uma briga talvez muito nossa, arriscada. Nossa, o Mobile dropou ali, ele ainda ia conseguir o flash de Uber no Demoman, não conseguiu. Disastrous. E olha que já tá no lash aqui, segurando. Um heavy no lash. Cortaram o médico. Pegada ali por enquanto já os dois scouts, mas o Gohan, junto com o seu combo, vai entrando agora no lash pra tentar capar, vão segurando. Eu acho que essa Uber que o médico do time vermelho, o Mobile, usou, foi muito Ele não arriscado. Precisava dessa Uber, era só ele contestar o ponto, pegar o ponto e ganhar ground, tá ligado? Exato. A Uber do Gohan, lembrando, é crits nesse mid. Crits novamente. Uma Uber que cresce muito mais rápido. Olha lá a vantagem, galera. E vamos ver como é que vai ser de novo novamente. Igerov pulou, foi pra cima, já consegue um espaço muito bom em cima. Vai spamando
junto ao Kip. Kip vai e consegue a finalização dele. Tava muito miado. Olha a Karine junto com o Nick. Mas Nick pega ela, tá todo mundo morrendo. São três agora down da equipe da Arábica. E vai tendo que recuar totalmente. Só ficou agora o Kip. Será que ele faz uma play pelo menos? Não, ele vai tentar pegar por trás. Será que pega? O médico tá lá. Atrás. Não, ele vai pegar a vida ali. Vamos correr nesse mid aqui e deixar ele lá pra trás. Faz spawn camp aí, equipe. Vamos ver aí, mano. E olha ali, a equipe tá por trás. Vai cair, drop down? Aí já sabe que ele tá por trás, eles estão esperando. O médico tá bem ali perto do choke. Ele vai tentar pular, vai tentar fazer alguma finalização. O Han tava um pouco aberto, ele pulou! Conseguiu a finalização 90! Minha nossa, cara! Que jump dele, cara! Um belo jump até. Vamos ver como é que vai ser. Rockets. Bom, entrando Puma, já pega o mobile também. Agora eles têm vantagem total, vai ser um suicide. Dois players só da equipe. Da Arábica. Bombar novamente. Demo, tomou. E o SKT tava um pouco perdido. O Demo já foi pulando o ponto. Só tá ele ali. Olha o Heavy. Foi o Scout também. Oh my god. Dropou todo mundo. Uau. Que é isso? Meu Deus do céu. Esse jogo tá totalmente insano. 4-0 pra equipe da Protec. E eles estão só querendo puxar. É um último ponto. Eles querem puxar. Vamos ver como é que vai ser, então, agora esse counter push. Temos a Batata por trás, vai passar por trás, vai tentar fazer a pique. Tá ali a Karine farmando, não que tinha isso, Karine? Tá perdida aí, mano. Não deu muito certo ali pra ela, teve que recuar um pouco. Vamos ver como é que vai ser agora ali perto do lobby. SKL spamando por cima. E temos um Heavy novamente. Heavy pra segurar novamente uma Uber. É bom no seu caso, ou é um Pyro ali, muitas vezes é bom pra tentar counterar. Se bem que o Gohan tá usando crits agora, não sei se ele tá usando crits novamente, deixa eu ver. Eu nem vi que ele tá usando. Oh, é uma crits novamente, ele ligou! Ligaram. One pick. Foram pra cima, e olha ali não, já a Karine vai tentando segurar. São três down agora daqui. Todo mundo ali segurando. Exato, como o Melão acabou de dizer, o Pyro acabou de ganhar todo mundo no Rio, e foi verdade, né, Ness? Sim. Essa é a melhor parte do Ness narrando, é verdade, cara. O Ness narra brilhantemente. Você não tem noção. Vamos ver como é que vai ser aqui no lobby. Vão segurando por enquanto. O Gohan vai tentar. Olha onde tá esticado ali o Le Batata. É, vai tentar fazer uma pique? Talvez, não sabemos. E vamos ver como é que vai ser aqui. Você tá acompanhando aqui diretamente da Horizon TV o jogo da Brasil Fortress. Forrotec contra a Arabica Team, que eu esqueci agora. E olha ali o Batata parado, esperando a flash ligar a Uber ali. Foram pra cima do Gohan. Já conseguiram a finalização. RTZ tá sozinho no mid, vai tendo que agora recuar. Mas olha o Maybe. Maybe tá também ali sozinho, não tem muito. Olha o jump do Sword, vai tentar finalizar alguém. Ip, já pega ele novamente. São dois vivos agora só da Forrotec. Olha esse counter push da equipe da Arabica Team. Vamos ver como é que vai ser. Nick is still behind them in river. Exato, pessoal, olha aqui, temos. O Scout tá aqui? Tem Scout atrás. Scout atrás? Tem. Vamos ver como é que o vai ser. O Puma tá atrás ali, perdido ali ainda. De Batata, vamos lá. Puma pega pela finalização, mas é morto pelo SKL ali, junto com o médico. A vantagem agora é do Gohan, eles estão investindo uma crise ainda, eu acho, não sei. I thought Nick was gonna get both of them for a second. Exato, vamos ver como vai ser nesse mid por enquanto. Puma, my bad. Total controle por enquanto ali da Arábica, eles vão conseguindo segurar ali o Choke e o Big Door. Só ler Batata ali contra a SKL. Um posicionamento mais agressivo, teria que esperar um pouco da guarda da Forrotec, faltando 1:15 de jogo, meu amigo Ness. Cara, esse jogo aí, já, pra mim, já teria terminado há muito tempo atrás. Eles estão falhando miseravelmente nesse push. Por um feliz final aí, o time do Brezinski aí, Arábica, tá respirando, mas tá agonizando nessa respiração aí, então, tipo... Vamos ver como é que vai ser então, né? Por enquanto, o Awake vai dando muito a cara no choke, vai tomando ali. Eu acho que é um posicionamento muito agressivo, muitas vezes, o Demon Man. Se ele morrer, muitas vezes pode acabar o dano. E ambos os times estão com um Uber. Acho que a gente tem ali o Crits ainda, não? É um Uber?
do Puma do Gohan, eles não querem. Cheeky spot right now. He's just sitting in the corner in Big Door. He's gonna take a 3v1. E já entraram ali perto do Big Door. Já conseguiram duas finalizações ali por enquanto. And he baits two players, three players now, dead in Big Door. Looks like they're gonna push through choke with this player advantage. O Melon acabou de falar que matou era 3 no Big Door. Realmente. Sim, o Puma baitou os caras ali e conseguiu ir embora. Vai ferrar, Bruno. E forçaram o Uber ali. Já belíssima a finalização da RTZ. De nova pique, já tem ali o SKL dentro do ponto, não tem como, vai ter que dar aquele respawnzinho e voltar novamente pra base. É, galera do chat, eu entendo mais ou menos o que o Melon fala, o problema é eu falar o inglês. Aí tem o Ness que era pra traduzir, mas o Ness tá um pouco perdido também. Eu tô traduzindo, então... cara, tem coisa que não precisa ser traduzido. Tem coisa que não precisa traduzir, velho. Exato, mas é, vamos supor que tem pessoas leigas assistindo, mas vamos lá. Assim, vamos tentando segurar agora aqui, temos um páreo novamente ali na mão da Karine. E ela segurou muito bem no rio quando eles tentaram entrar pela esquerda, vamos ver como é que vai ser. O RTZ tá um toque, o que aconteceu? Ele tem um... É, ele tá um toque. Síndrome do Ilhador. Puxa o ilhador mais pra frente, talvez, vamos ver. Pegaram o Awake, nice tava muito avançado. Isso é tudo que eles precisam puxar. Eles vão ter ADD também. Entraram nesse, já nesse Nick, leste, olha a Karine tentando segurar, estão sem Uber ainda. O Mobile tá sem Uber, vai tentar segurar. Isso é um 5-0 para a Forotech. 5-0. Acho que... Very well played. Jogaram muito bem, eles tiveram ali uns pushes que dava pra conseguir finalização rápida desse jogo, só que eu acho que eles queriam ajudar a gente até na stream, né? Ter um pouquinho mais de jogo. O que você acha que foi o ponto errado ali, muitas vezes, da Arábica, meu amigo Ness? Cara, o mid. Não vou falar mais nada, tipo, o mid deles tá totalmente desorganizado, eles faziam o mesmo mid sempre, eles não tentavam mudar o mid, mudar a estratégia, eles viam que tava dando errado e continuavam errado. E deu isso, cara. Se eles não mudarem o plano de jogo deles, eles iam perder na hora. E o que foi que aconteceu? Exato, a gente vai vendo ali de batata, conseguindo 6k de damage de Soldier. Ele tava com um Homer. Eu não vi muitas picks do de batata, ele tentava muitas vezes pular no mid. Só que eu via também ele... fazendo algum... não sei se seria muitas vezes ali um erro, mas ele tentava fazer alguns picks ali que saíam muitas vezes certos ou não. Maybe também, conseguindo várias pipes em cima. Eu acho que o posicionamento muitas vezes do Awake não ajudou tanto o time deles. Ele estava como sendo muito demagressivo, sendo que muitas vezes o médico dele tinha que estar recuado no mid ou algo aí do tipo. Tem algo pra acrescentar nessa? Ah, você já falou tudo aí que tinha pra falar, mano. Gohan com, ó, vamos ver aqui agora as Ubers, nós temos ali 16k para 15, pouca diferença em relação de healings. Tivemos 6 Ubers do Gohan, 2 crits ali dele, né, e só 4 ali do Mobile, mas ali talvez a questão dos pockets dele, né, também, pelo menos ali a proteção, que faltou um pouco, talvez. Será que o Melon quer falar alguma coisa? Mano, do you want to say something about this game? I mean, there isn't really much to say other than Forotech just steamrolled through them. They were completely dominant over every mid and wound up having the advantage on every last push. It was kind of unfortunate for, what's the other team? The Al... Arabica Brzezinskis. Arabic, yeah, that team. They just like they had players die for no reason on holding last, so it was just very difficult for them to come back, especially from the mid fights. Tipo, basicamente ele falou que os times do Arábica Brzezinski nunca ia ter vantagem, principalmente no leste, eles acabaram atrasando muito. O mid que fudeu. Resumindo tudo, foi o mid que fudeu tudo. Pro time do Arábica Brzezinski. Exato, então. Vamos ver como é que vai ser, então, no próximo mapa, que vai ser Granary Pro. Agradeço, pessoal. Aí estão 40 espectadores hoje na Warzone TV. A galera acompanhando aí. Não esqueça de seguir a gente nas redes sociais. Temos aí o nosso Twitter.
Facebook e também grupo da Steam. Vou ver também se o Sov não quer entrar aqui com a gente pra narrar um pouco, o grande Soviet Drunk, o cara que pega ali. Ou até o próprio Bruno. O Bruno tá aí, dando um chicotado aqui, mas tá aí. Pode falar. Mas vem aqui. Vamos ver aqui como é que vai ser. Então a gente vai esperando a Garnier Pro. Eu acho que eles vão trocar ainda o mapa pra perguntar qualquer coisa. Vamos ver como é que tá o chat aqui rolando com a gente. Daniel Stream, pode ser. O KSZ tá aí, o Blame também tá aí, o Phased também. Ó, o Phased aí que também tem jogado bastante mix comigo. Eu vou deixar o Melo narrar. Essa próxima eu vou deixar o Melo narrar. Manda pra mim o comando que eu vou lá. O Paco também tá aqui. Oi, Paco, tudo bom? A galera toda aqui, eu vou lá entrar no servidor. Ness, faz o seguinte, sobe a música e a gente já volta então com o próximo jogo. A gente já vai arrumando ali alguns detalhes, galerinha. Não sai daí, a gente já volta. So how is a chat react?
Melon fala em português. Não, Oh. he says, I think that means, do I speak Portuguese, which I don't. Ah, o português do Melo é bom. A gente pode ver. É melhor que muita gente. Ah, voltamos aqui então com a stream. Já estamos sobre. People in chat. O que que tem o pessoal do chat? I'm finally reading chat now after all this time. Ah! Ok, vamos lá então. Voltamos aqui com a stream. Ah, já estamos posicionados na Granary Pro. Os times ali já estão prontos. Não, prontos não. Falta um ali ainda do time azul. Não me lembro quem que tá faltando. Do time da Forrotec. Granary Pro, NES, RTZ. NES, o que você tem que falar sobre o mapa? É um mapa que muita gente vê picado. Não tá escutando? Por que você tá abrindo o fone, meu Relaxa, tô Deus? aqui, relaxa. Tá certo. Porque é um mapa muito bom. A gente tem ótimos times que jogam. Eu já vi a RTZ jogando muitas vezes nesse mapa. Ele tem uma rotação de soldier muito boa no mid. Nós já jogamos esse mapa também com a grande estratégia do Ilhador. Não é, né? Paro. Ilhador famoso por dar causa e ótimas dentro de um pub e dentro do competitivo. O que você fala sobre esse mapa? Ah, cara, pra mim é um mapa 95% Soldier, velho. O mapa aqui é um mapa que favorece muito Soldier. Ainda mais, tipo, Scout sendo atualmente a classe mais, tipo, forte do competitivo, ao meu ver, mas esse mapa ainda continua favorecendo muito Soldier. E um pouco Demoman, após, tipo, alterações do Granary Pro. Acho que Demoman nesse mapa aqui consegue ser muito. Consegue ainda, tipo, ter muito efetivo. Efetivo. É, consegue ser muito efetivo. E esse mapa aqui, ele consegue ter muitas estratégias. Assim, você consegue fazer praticamente qualquer estratégia em Granary Pro, que vai ser bem difícil do outro time entender o que você tá fazendo, porque hoje em dia Granary Pro não é muito jogado, tá ligado? É, a gente vê pelo menos o pessoal tentando começar a jogar ali com o Granary, o pessoal novato, e é um mapa meio complicado até para novato. Eu acho meio complicado para novato, porque é um mapa que não é fácil como a gente vê a Process, que é um mapa aberto, você já tem os posicionamentos certos. É um mapa ali onde você tem ali perto do mid. Se o cara não saber se posicionar, você tem ali os caixotes que podem ser spamados em cima do médico, o médico não consegue se posicionar também. É complicado, então é um mapa 880, ele funciona ou não? Será que o nosso amigo também aí, Melon, tem algo para falar desse mapa? Mel, do you have anything to talk about this map? Like, say anything? I think I heard you mention about something saying that this is a soldier map, which it Yes. is. It's very dominated by good soldiers. Pretty much whoever what team has the better soldiers is gonna win. That's just my prediction. I think who do you think has the stronger soldiers? At the moment, by the both teams, I think Forotech has the better soldiers by my point of view, because Arteezy and Lebatata are both doing great jobs at Right. bombing, synchronizer, and be a soldier. In the last game, Lebatata and Arteezy had some very crucial bombs, which pretty much enabled Forotech to take the rounds. So I'm looking forward to seeing some of that from both sides this game. So yeah, that's about it. Então, moleque, basicamente o que ele falou foi quem tem os soldiers que domina, quem é os melhores soldiers aí do time vai ganhar a partida. Porque é um mapa que é muito dominado pelos soldiers. E ele elogiou o Lebatata Elogiou Lebatata, e o o RTZ RTZ. Mongoloide. Por Que eles. pelos belos bombes, né? Isso, exatamente. É verdade. Eu acho que prioriza muito mais o Soldier do que talvez o Scout. Você também citou a questão do Demoman. Acho que o Demoman, se ele conseguir fazer. É porque a gente tem uns spots muito bons pra Demoman muitas vezes. Sim. Questão de sticks e questão até de pipes. Ele consegue dar umas pipes muito boas. Lugares fechados até. Isso prioriza muito até o Soldier. Então é um mapa, acho que mais total Soldier do que o Scout do flanco. Não sei. E por enquanto ainda tá faltando a RTZ. Vamos ver como é que tá esse chat aqui interativo com a gente. Continua. O Exhow chegou aí, galera. Olha só. Olha só. Olha só. Chegou o Exhow aí, galera. Um Blend novamente aí.
Manda um salve pra galera. Quem que eu mando um salve? Quem eu mando? O Melon também sabe mandar salve. Melon, Salve. Molho salve. can you give a salve to someone on the chat? Salve. Yes. Yay! Slaves in the chat, Aratongas in the chat. Your friend Eshio is in the chat. Salve, salve slave. There you go. Nice, thank you. Nice, thanks. Salve, Chavin! Grande Chavin, olha só o Chavin assistindo a gente. Aratinga, para com isso, cara. Não vou dar tango pra ninguém, não. Que isso? Vai sem tango no mid. Olha o Paco ali. Que isso, show? Isso. Não, não, para com isso. Para com isso. Como assim, show? Não, não, não. Olha o Kim novamente. Salve, Kim. Deixa eu entrar aí, Lego. Oi, Blame. Não, vamos para a próxima stream. Quando a gente tiver uma próxima stream, eu chamo. Só deixar marcado aí, a gente conversa, então. Vamos. O pessoal entrando aí. Quem quiser. É verdade, ó. A gente tem vaga de. Quem quiser muitas vezes vir encastar com a gente aqui, sempre disponível. Só passa antes, falem. Quem quiser streams dos jogos também. Nós estamos streamando, por enquanto, a Brasil Fortress e a LBTF. Então, quem quiser, é só mandar pra gente aqui na. Pro nosso Discord, nós temos o Discord da Horizon TV, ou falar comigo no privado. A gente tem já pronto lá o como é que fala? Dentro do Discord de cada liga, a gente já tem o chat se vocês quiserem conversar com a gente. Faltando novamente a RTZ, será que ele caiu nessa? Cipa. Porque ele tava com problemas de internet. Será que nós temos um complete? Ah, ele tá online. Oi, Doritos. Melão, salve, Paco, antes aí. Man, Paco wants a shout out. Paco? Yes. All right, salve Paco. There you go. What's up, man? E aí, Paco? Ó, o Paco quer ser cast. O Paco tem ajudado aí também a fazer uma. Ele faz belas SFM, que ele tá vendendo também, quem quiser. Aí já faz propaganda, porque ele também fez pra gente aqui dentro da Horizon TV. Algumas SFMs e ficou muito boas as imagens que ele fez. Eshio, if you want me to shout Não! you out, Não! you have to unblock me on Steam, bro. I added you on Steam and you blocked me, man. Achei que ele ia falar a besteira que eu. Eixou, para que você tá tentando, menino! Para, Eixou! Bicho Stop, doente. Eixou, please, man! Não ferra a minha stream! Por favor. E é isso aí. Sabadão à noite, é galera, 8 horas. E falando em sabadão à noite, a Horizon Cast, que é o programa de podcast da Horizon TV, talvez aí esteja com um projeto para voltar. Novos assuntos, novas coisas, novo layout que estou trabalhando também. E é isso aí. Mais pra frente, talvez, Ness. O Ness aí já teve uma prévia também. Gostou, Ness, pelo menos, da letrinha lá? Ficou Ah, bonita? uma uva. Uma uva, meu, olha só, Ness que nasceu em 1980. O KCZ tá pedindo pro Ness mandar salve ou pro Melon? Eu não entendi nada. Pro Melon, já falei que o Melon já tem que Ai, falar meu aqui. Deus, Can you KCZ. say that, Melon, please? What you told me in Steam? Yes. Vai se Não! foder, kid. What did I say? Não, não, why? Did Não I say faz something isso. E bad? já começou. Yeah, you stated. Oh, man. E How could you começou. do that, Ness? Setting Não, me não, up. não. E já começou então aqui o jogo. Vamos ver como é que vai ser esse rollout aqui no mid. E é isso aí. Por enquanto ali o time azul. Já desconcentrei total. O time da Forrotec vai ganhando esse mid. Já tem total pressão aqui também do Maybe. E olha o jump do Nebatata, pulando ali também junto, mas já tem ali o counter push do Soldier Vermelho, foi pra trás, mas o Nebatata já pega o mobile, que tava ali mobile, quer dizer, que tava ali por trás. Os dois Soldiers ali do time vermelho tentando fazer ali pelo menos alguma pick, mas já são três down da equipe, quatro down da equipe agora da Arábica. E vão tendo que. Agora não tinha wipe, o que tá acontecendo? Mais Tá uma meio vez chato. aí, ó, como eu disse, o problema do time do Brezinski tá no mid, eles estão tomando wipe, tão perdendo o jogo no mid. Exato, então. Thoratec had complete dominance over that mid. Conseguiu Like, dominar they just had completamente. all the high ground. Conseguiu aproveitar Looks bem like os they're just high ground, gonna os roll leões. through with Já this Uber. totalmente morto agora no leste. Vão pegando aqui e fica esse ponto aqui pra eles.
Nice picks pra eles também, né? Eles não tiveram tanto problema pra pegar esse mid. Conseguiu dominar já no rollout muito mais cedo, até que o próprio Demoman. E é isso aí. Vamos ver como é que vai ser agora o mid. Novamente ali temos agora, por enquanto, o Mobile ele tá jogando de Demon. Eu não tinha visto isso. E agora o Wick tá de médico. Vamos vendo agora o SKL, já tomou ali, já deu um spam em cima do combo. Vamos ver como é que vai ser o posicionamento agora do Keep, que já consegue finalizar um. São dois down agora, dois contra dois. O mid, por enquanto, ali, maybe, tá acurrado contra os dois scouts, mas olha os scouts do time azul ali por trás. O médico sozinho vai tentando escapar ali dos scouts, mas só fica nice dois pipes, vivos. Pipes. Ali. Mobile ali destruiu com as pipes, mas penou na finalização. E conseguiu um team wipe, ainda o Gohan ficou vivo junto com o RTZ. A RTZ jogando muito ali junto com o Gohan de médico. A gente já viu, eu acho que eu já vi essa dupla RTZ e Gohan muitas vezes na Flotec, em outras ligas, então eles funcionam muito bem. Vamos ver como é que vai ser agora. O que, que eles vão tentar tramar aqui, o pessoal da Arábica? Segurando um pouco no second, não vão tentar avançar tanto, vão deixar o time da Flotec avançar. Já pegando aqui pela direita o Lebatata, vamos ver como é que vai ser esse push deles aqui. Tá atrapado, tem uma trapzinha aqui, mas acho que é slow trap, será? Nada, esses slow traps aí não é de marca, não. Xing Ling, já temos ali no leste, já tem um engenheiro, ligaram o Uber ali também. Ligaram o Uber, já foi pra cima, mas olha só, já consegue a finalização. E eu temos um revisão no mid ali, no leste, segurando ali totalmente o push. Tão sem médico, só tem três vivos. E o Mobile tá com um de vida. HP demo. Um de vida mesmo. Vamos tentar segurar agora o engenheiro, o Heb, qualquer tipo de push tá vindo pela esquerda, mas olha por cima, ele é batata spamando. E já a RTZ já pega o Mobile que tava ali sobrando. E vão tendo que ecoar agora o pessoal da Fortec, eles têm que trabalhar com vantagem. O pessoal aqui segurando no lado direito, com as duas off-classes. Mas já cai ali a sentinela, o Lebatata já finaliza ela. Vai tentando segurar aqui os dois lados. Um spy na Granny é muito arriscado algumas vezes? Acho que não, porque você pode ver que o leste ali é muito aberto e eles precisam focar num ponto só, que é... três pontos, assim, por se dizer, que é cima, direita e esquerda, né? Eu acho que um spy entrando ali pelo lado esquerdo do ponto conseguiria pelo menos alguma pique, alguma coisa. Mas o Uber já foi ligado. Uber ligado, estão entrando agora nesse leste. Vão tentando entrar, salvar os scouts ali, salvando também um soldier. Vamos ver como é que vai ser agora nesse leste aqui. Mas olha o Batata, já faz a pique ali em cima da sentinela. Vai tentando voltar ali junto o Heavy, junto também com o engenheiro. Vai tentando segurar. E olha quem já vai finalizar, a RTZ. Na esquerda, vamos ver os scouts já finalizam. Os dois, o Nick. Pela esquerda, estavam muito miados também. Já ligam a Uber ali também, o Wake. É uma Uber só pra salvar ali o gordo, mas nada contra, não tinha muito o que fazer também. Total vantagem agora pro time da Fontec. Então segurando, eu acho que tá faltando mais a agressividade da Fontec, pegar esses dois lados. Um Soldier também vim bombando, tentar pegar muitas vezes aqui. Esse match tá bem recuado, então é mais complicado também pra eles. Aproveitar também o damage que eles estão tendo em cima. E olha o SKL por trás, tá contra o Nick, pulou, vai tentar fazer uma finalização. Só spam por enquanto, voltou tranquilamente. Embaixo temos Puma. E ligaram o Uber por cima. A ETG junto com o Gohan. O Gohan vai flechando. E olha quem vem por trás. É Batata. Vai finalizar o Demoman. São dois down agora da equipe da Arábia que vão pisando o ponto. Uau, mas olha só quem pisou. Tentaram segurar o ponto. Não deram muito certo. Wow, 2-0 already. Por enquanto. Do you think we are gonna, like, see the Illidor strategy on this map by 4-0-Tech? I really hope so. That would make my day, to be honest, but it doesn't look like they're doing it this time. Yeah. Vamos ver como é que vai ser esse mid novamente. Magic vai tentando mandar os sticks ali por cima, temos os soldiers. Vão tentando pegar aqui os lados dos dois lados.
Mas olha, o HL com pouca vida já foi finalizado também. O Keep também tá muito acirrado. Tem um combo inteiro em cima dele. O time da Fortec vai dizimando cada player de todos os cantos do mid da Granary. E olha só esse KL tentando sair, mas não. É bombado também, vai ser ali finalizado pelo Nick. Vamos pegar agora esse mid aqui. E é o erro que a gente tá vendo de novo no outro mapa. A Arábica não tá conseguindo pisar de jeito nenhum no mid. Eles pisam algumas vezes, mas não tem a continuação de dano. Não estão conseguindo terminar isso. Não sei se você percebeu, mas é o segundo mid que eles fazem e é de novo que eles vêm pelo mesmo lado. Exato. Estão tentando uma estratégia que não tá dando certo. Tem um pouco de vantagem ali em cima do Gohan. Nossa senhora, destruído esse KL. Le Batata ali, perfeito de novo. Exato, vamos ver como é que vai ser aqui. Por enquanto, por cima nós temos Keep. Vai tentar transformar em cima do Second. Le Batata já pulou. Mais nada, o Keep já tá lá pra trás. É crítico do Gohan, hein? Crítico? Ih! Vamos ver como é que vai ser essa crítica aí ligada no Left. Contra a Uber. Então. Mas uma Uber que tá tentando ser farmada ligeiramente ali pela Karine. E o médico, vão entrando, já consegue uma finalização ali, o Heavy, mas tá todo mundo ali morrendo. Então dois agora mortos da equipe da Volotec. Muitos miados, três agora. E eles têm ainda crits, e estão com crits e Uber cada time agora. Vamos ver como é que vai ser. Acho que o Gohan vai querer guardar essa crits aí, não vai querer usar por enquanto. Tá ali junto com o RTZ escondido no lado esquerdo. Temos ali o Mobile com pouca vida e o Maybe tentando fazer um suicide. Talvez ele queira fazer um pique agora, né? Olha o posicionamento onde tá o RTZ e... O Gohan, vamos esperar agora o pessoal entrar e vai pedir pra ligar. Só que o médico dele tá bem recuado. Tô na câmera dele. Vai ligar, ligou! São dois down agora, minha nossa! Que pique desses caras! Minha nossa senhora! Vão entrando nesse dash agora. Que spot! Pegam esse dash agora que, meu Deus! Que jogo! Só aproveitaram basicamente ali a crit junto com o Soldier. E não teve a resposta rápida do médico, mas foi o primeiro a ser morto. A gente tem um Demonite por parte da Forrotec. Demonite? Ele já tá na brincadeira. 3-0 aos 21 minutos de jogo. Acho que eu nunca vi um jogo como era tão rápido assim. Vamos vendo por enquanto ali o Soldier já da Fortec vai pulando, vai finalizar agora o Demon Man. Já é um down ali, um demo muito importante nesse mid. Já são dois agora abates também em cima da Arábica. Vamos pegar esse mid e vão ter que recuar. E tá Demon Knight aí. Ainda, né? Eu posso passar um oi ali, voltou. Uma oi. Então ali com vantagem de Uber muito pra cima ali do Gohan. Vamos ver como é que vai ser ligado novamente essa crise aí. Vou tentar ligar no Second, mas ele já tem ali uma vantagem também de Uber, só se ele conseguir não tirar agora. Não, agora sim também. Já ligaram a Uber, vão finalizar, pegam novamente três, dropou novamente, cara. Oh my god. Complete disaster. Que desastre mesmo, meu amigo Melon. Oh my god. Puda vai, 4-0 nesse Flash. Só palmas a gente tem que falar. Que jogo tá sendo agora no momento? Eles não estão conseguindo ligar a Uber, não estão prevendo essa crítica. É falta de atenção, cara. Eles estão com a cabeça dura, com os mesmos mids, com os mesmos estratégias, os mesmos posicionamentos. Eles não tentam mudar uma vez de lugar, uma vez de estratégia. E é isso, mano. Olha, Batata fazendo juiz aos 15k de hora em jump. Já pegam dois down ali, Demo e Soldier. Dois ali, já todo mundo sendo dizimado nesse mid. Não tem como consegui parar agora a Forrotec nesse mid, faltando agora 19 minutos de jogo. Eles estão conseguindo totalmente pegar. The chip shot and kills him. E vamos ver como é que vai ser pra pegar esse Legend. Estão com o Uber agora, o pessoal da Forrotec. Estão com a Chris, já ligaram o Chris, vão entrando agora nesse Lash. Matam ali o Demo, vão tentar a finalização agora. Tem o Gordo, que o Heavy já tá spamando neles. Vão tentando pisar nesse Second aqui. Ainda, né? Estão lá no Second e já segurando agora o Lash. Vai investir no Pyro ali, a Karina, só que não deu muito certo. Vamos pegar esse Lash aqui. 5-0. It's already over. Meus amigos, what has happened in the game? I have no idea. Eu não entendi. They just got rolled every mid consistently. Errado totalmente. Looks like, either they had better DM or just better positioning. Or both.
Exato, é. As logs já estão na tela. Manda logo pra gente, se puder. Já mandei, já. O mais engraçado foi como eles conseguiram aproveitar muito o mapa. É isso que é o problema da. Acho que até da Granary Pro. É os spots de mapas que tem. Às vezes ali em cima você tem cantos que dá pra ser aproveitados pelo Soldier. E foi um bom pique. Eles esperaram pisar no ponto. Vamos ver como é que vai ser o DM aqui. Tivemos ali RTZ com 5K. É quase 6K, né, de DM em cima. Depois vem o Lebatata, os dois Soldiers muitas vezes ali muito bons. Conseguindo finalizações muito boas. E vamos ver como é que vai ser também aqui as Ubers, né? Tivemos Ubers correndo ali com 11 mil, enquanto a Rabic teve 9 mil de Uber. É. Um pouco abaixo aí também. 4 ali de Medgun, do Gohan. E 3 de Chris Kig. Que foram essas crits aí que acabaram com a partida do pessoal da Arábica. Uma de Medgun e uma de crits ali, que talvez demorou muito. O pessoal tá pedindo pra ser entrevistado aqui. Deixa eu ver se o Vamos pessoal. chamar aqui primeiro o Brezinski. Brezinski tá aqui querendo ser entrevistado novamente, verdade. Chama ele aí pra nós. Já vamos puxar ele aqui já. Alô, alô? Boa noite. Boa noite, meu amigo. Awake, vamos lá. Fala pra gente aí, primeiro, boa partida. Mas fala aí pra gente como que foi aí pelo menos as calls de vocês nesse mapa. A gente viu que vocês perdiam muito no mid da Gullywash e aconteceu a mesma coisa na Pro, na, desculpa, na Granary. É mais problemas de comunicação? É um time novo? O que que tá acontecendo com a Arábica? Honesto com você, que você é meu amigo. Financiados com 5Ks cada um para ceder a partida, entendeu? Porque o Brasil ia perder. Isso a gente deu uma trollada, né? Básica. É isso. Deram uma trollada. Entendeu? Claro, é É... claro. Eu entendi, eu entendi. Mas bom, você ali de demo na primeira e depois jogou de médico na segunda. O que aconteceu ali? Foi um call de eu não estou acertando? O que aconteceu? Pôs o medo, né? Eu disse, não, pra eu não fidar mais, deixa eu jogar de Magic. Entendeu? Pensei que a gente tava perdendo, assim, tal, pros caras. Certo, Um pouco. eu acho bem interessante ali que você, pelo menos ali, a partir de vocês, o mid de vocês a gente viu que estava bem complicadinho, mas acho que dá para melhorar, talvez. É um time novo, a gente tem ali equipe que joga muito bem de Soldier, a Karine também. A Karine já vi várias vezes jogando Demoman em outras ligas, só que eu não sei o que aconteceu, talvez é a volta dos times aí, pessoas que estão jogando. É a antiga Prezestan, não é? Isso. De maior, Exato. quer dizer, a grande maioria não, né? Metade. Exato, então. Vamos chamar então o pessoal do Da time da Fotec. Fotec. Eu chamo o RTZ e o Nick. Os dois. Meu Deus, olha Aí eu ia lá. pedir pro Brezinho chamar mais um do time dele. É, vou chamar aqui o RTZ. RTZ, Alô. boa noite para todos vocês aí. Boa Parabéns noite. pela partida. Por Eu favor, achei. toma cuidado ao Obrigado, falar. moleque. E aí, RTZ? Como foi essa Ah. partida para vocês, a Gullywash e também a. E o Nick também, né? Como foi a partida de vocês, a Gullywash e também da Granary Pro? A Granary Pro vocês destruíram completamente. A gente viu vocês segurando o Gohan ali, você ali no Ah, a spotzinho de gente cima. aproveitou, né? A gente aproveitou que os caras têm um cérebro só no time, que é o Kiss, e ele tá, você falou ainda, né? E a gente aproveitou que eles não têm experiência de jogo e a gente comeu eles, mano. Só isso. Foi um jogo bom, foi. Todo jogo de TF2 é bom. A brincadeira é boa também. No fundo, a gente tá jogando esse joguinho só por jogar mesmo, né? Ter a competitividade. Eu acho que esse jogo é o único que tem isso. Mas fora a partida, assim, foi tudo tranquilo. Acho que por parte de todo mundo. Eu não vi problemas, muitos problemas. Mas bom, eu acho que foi isso. Apesar de meu time ter ótimos scouts, o Puma, o Nick, que deu quase 80% de coisa, né? De accuracy. Acho que tudo isso influencia para um time ganhar, né? Não é só um jogador que faz a diferença. Exato, é. E, Nick, pra você, como foi a partida também? A gente viu ali também você de scout conseguindo duas kills muito importantes também na hora que você tava conseguindo pegar. Entrando ali no Lash. Como foi? Você jogando de scout, né? Acho que você é meio scout também, né? É, eu só jogo de scout, velho. Nunca vi você jogando nessa classe, realmente. Como foi pra você essa partida? Ah, foi top, velho. Só digo isso.
RTZ também roubou tudo as curas do time e eu quero que você ali do time. Eu destruí, velho. Eu sempre disse. Só vi Lebatata sendo mestre, né? Mas tudo bem. Lebatata é o MVP. Lebatata jogou muito bem de Soldier nessas partidas. O cara tava dos dois lados ao mesmo tempo, pô. Muito absurdo. Exato, então. Kipe, boa noite. Oi, tudo bom? Boa noite. Kipe, a gente viu você ali de Soldier. O pessoal ali, a gente tinha conversado até com o Awake. Como foi pra vocês jogar na Gully e na Granary Pro? Como que eram as causas ali? Quem que era o main caller? Ou como que tava sendo, na verdade, o jogo? Bah, meu, tá tentando dar as main call, mas tá muito difícil mesmo. A gente tá perdendo muito em DM. E tava meio desorganizado, né? A gente não conseguia focar muito dano. A gente via ali, por exemplo, alguns erros na Gully por demora de chegar muitas vezes no mid do pessoal da Arábica. E o pessoal também, muitas vezes até o próprio Awake avançado demais de Demon Man. Ele joga muito agressivo de Demon Man. Então, era... A falta ali, muitas vezes, de uma Link Uber do médico, a falta mais de dano ali, talvez, a gente não sabe também como que tava sendo pra vocês ali o jogo. A gente tá bem acostumado, tipo, na antiga line a gente tinha o Hags, jogava muito avançado, mas a gente tinha um time que jogava junto com ele, né, então... Mas agora tá bem difícil acompanhar o Awake, que, tipo, ele joga muito pra frente, e aí eu mesmo não dou follow-up na call dele. Acaba que desorganiza um pouco. O quê? Basta. Dando, entendeu? Mas importante é se divertir e tentar aprender, né? O pessoal jogando ali com a galera esse, tipo, isso é muito bom, pelo menos a gente tá vendo ali você jogando uma Liga da Brasil Fortress novamente. A parte de Sam que jogou outras ligas também. E agora com outro nome e com nova lineup. Então é legal ver o pessoal voltando pra jogar. O Gohan tá aí no chat, o Gohan que jogou muito bem de médico. O pessoal elogia bastante o médico do Gohan. Então a gente não tem nem o que falar. Ele jogou bem. Acho que todo jogo tem alguns erros, mas acho que foi interessante os jogos de vocês hoje. Parabéns pra quem ganhou. Parabéns também pelos jogos que vocês tiveram hoje. Quer falar alguma coisa nessa? Ah, mano, eu gostaria de querer, assim, conversar um pouco com os times do que eles estavam fazendo no jogo ali, tá ligado? Por mais parte, assim, do time da Foté, tanto quanto da Arábica Brezinskis, assim. Cara, por que que vocês mudaram ali na hora, no segundo mapa? Por que que o Brezinskis foi pra Mad e o Mobil foi pra Demon Man? Cara, boa pergunta. Por que a Wick? Na verdade, eu não sei. Eu não tava muito afim de jogar, não, e jogar de Magic, pra ver se dava certo. Wake, dois drops, né? A verdade é que vocês não aguentam, né, pai? É isso, a verdade. Você é muito ruim. Nós temos muitas farpas aqui, calma, calma. O que que tá acontecendo? Pera, só um pouquinho. Vai pro cantinho lá da... Tadinho. Vai pensar um pouquinho. Na moral, rapidão, acho melhor você me tirar, porque o cara já foi banido, né? Então, deixa eu voltar pra sala de entrevistas. Eu acho que é isso, a gente teve um ótimo jogo, pelo menos eu acho que a gente já conversou várias vezes, que é um mapa um pouco complicado no mid. Acho que várias equipes já disseram isso também. É um mapa que igual a gente falou também da Granary Pro, o 880. Ou vocês conseguem ter um rollout bom de Soldiers, o Melon falou sobre isso, a gente... é um mapa totalmente bom pra Soldiers, então se você não tiver um posicionamento bom, o time adversário sempre vai ganhar o melhor, se jogarem bem também. Mais alguma coisa que você queira completar? Outra coisa, por que que vocês, em ambos os mapas, por que que vocês faziam o mesmo mid sempre? A gente tem pouco treino com essa line, então a gente não tem costume de jogar junto, e basicamente era o mid que a gente fazia, só tinha esse pra fazer. Cara, você, por muito exemplo, ruim. Então, você, em Granary, vou dar um exemplo, você tem 4 possibilidades de mid? Não, a gente não tem treino com o time, entende? Entendi. A gente não tem todas, tipo, a gente não sabe explorar todos os rollouts do mapa. Uhum. A gente consegue pegar 2 e sentar nos 2 e tentar jogar em cima disso. Uhum. Dá certo às vezes não dá. Outra coisa, como a gente pode ter, a gente viu nos dois jogos... o DTN puxou heavy em todos os lasts que vocês jogaram. O DTN puxou heavy e eu vi que a Fotec explorou muito isso. E o DTN também teve um erro muito, muito bizarro da parte dele, porque até porque ele é um main heavy. Ele ficou sentado do lado da center e tomando todo o spam possível.
Exato. É, pois é, ele deu essa call e falou, eu vou tankar pra você, porque assim tá tomando muito dano. Acho que foi um mau posicionamento da própria Sentry, né? Eu acho que ela tivesse recuado um pouco mais. Eu acho que assim, se a Sentry tivesse um pouco... A Sentry tivesse no pneu ou do outro lado do leste, tipo, de frente pro leste, assim, acho que seria um posicionamento melhor pra Sentry. Sim, sim, é tudo... Tudo cai na parte do treino, né? A gente realmente não joga junto. Eu mesmo não tenho tempo de estar junto com eles pra estar passando alguma experiência e dar nisso na hora do jogo. A gente tem que jogar na hora com o que tem. Eu tenho, assim, uma visão, por exemplo, que a gente viu que o pique de Pyro na Gully funcionou muito. A gente via Karine muitas vezes ali, nerfando totalmente a Uber do Gohan. Muitas vezes eles entravam de Uber, funcionava muito mais do que o Heavy no Leste. Então, sim, foi uma coisa que a gente aprendeu. É mais complicada, né? A gente tem, muitas vezes os caras falam que o Spy na Process, no Second é bom. Pra você tentar fazer alguma pique. A gente tem também a questão do em mapas mais fechados, usar um Pyro. Que foi o caso da Gully Watch no River, né? No Rio. Eles estavam entrando no Rio, tinha um Pyro pra tentar nerfar eles. Foi uma coisa que a gente aprendeu no mid de Gully, tomando vários pau num treino esses dias. É, assim que a gente morre, né? Perde vantagem no mid, a gente já nasce... Os dois primeiros scouts nascem já pegando as off-class deles. Isso a gente aprendeu tomando muito pau. Mas só na Gully também. Então... Olha, brincadeiras à parte, eu só queria falar um negócio rapidinho. Obviamente eu estou brincando com da Forrotec, admiro muito os jogadores, mesmo eles sendo tóxicos e etc. Tá bem, se quiserem dar umas dicas pra gente, a gente aceita, porque a maioria é novo, alguns estão voltando. Acho que o importante é isso, entender o esportivo. Humildade. Exato, tá até no pessoal teto. Pessoal tem que entender que quando a gente fala que a gente gosta muito do Team Fortress e não usa isso como toxicidade. Eu acho que o pessoal que assiste a gente, tanto que tá aqui na call, tem que entender isso. A gente tenta levar o competitivo Team Fortress 2 num nível que seja aceitável, sem toxicidade. Foi uma partida muito legal. Mesmo com as farpas acontecendo, eu acho que nós tivemos ali um abate legal. A gente vibrou muito quando a gente teve a crise. A gente não acreditou que ia ter a crise. Eu achei muito que o Awake ia recuar. Eu falei, não vai aparecer agora. Ele não vai aparecer agora. E na hora, ele foi explodido. Todo mundo explodido no Fecund. A gente não acreditou nisso. Mano, essa Kawaii foi do Gohan. Então, eu queria saber o que tá acontecendo ali, RTZ. Mano, a gente já tava jogando, só jogar, tá ligado? Pra dar um joguinho mais legal. Acho que no macaco do Maybe ainda não tinha pego a... O Demon Knight, mas a gente tava ali, aí, porra, a gente tá com uma crits pra entrar no leste. Ah, vamos morrer aqui e a gente usa essa crits, vamos ver no que dá, velho. Eu achei realmente que vocês iam tentar usar a crits à toa. Eu achei que vocês iam ligar a crits pra tentar bater pra passar pela direita, embaixo e spamar. Mas eu acho que foi interessante a ideia de vocês esperarem pro second e matar os caras no spawn. Foi interessante, foi bem legal. Foi totalmente do Gohan, velho. O RTZ fez isso só pra farmar log, mano. Desculpa, mas realmente é verdade. O Gohan, ele tem jogado muito bem, já foi elogiado por vários outros jogadores como um ótimo médico. E ele então... é novo, tipo, por exemplo, ele, em comparação a outros médicos do mesmo nível dele, ele é novo, cara. Isso que é o mais... Eu já joguei ult duo com ele, já tive a honra de ganhar um ult duo do lado dele. E, cara, ele é um ótimo med e cada dia aprende mais, tá ligado? Claro, agora às vezes ele erra um pouquinho, mas é porque ele não joga, tá tendo faculdade, alguma coisa assim. Sim, sim, o Gohan tem ocupado, ele tá bem ocupado. A gente se encontra nos micos da vida. O DCK falou, mano, qualquer jogo que tenha algum time BR... Deixa eu mandar um oi pro AXL. Oi, AXL, desculpa a demora. Mas e aí, tudo bom? Ah, o Dave mandou aqui, mãe, qualquer jogo que tiver que tem o time BR vai ser tóxico dos BR. Na verdade, não é questão disso daí. Acho que todo jogo a gente tem um trashzinho, fala algo, acho que todo mundo aqui já se xingou brincando. Não tem problema nenhum. Acho que o problema é você exceder demais. A gente tá numa partida competitiva onde estão brigando uns com os outros à toa por questão de medalha. Então não há uma necessidade disso. Acho que o TF tá vivendo ainda por causa desse motivo, Lego. Acho que a única coisa que mantém o TF aí é isso, velho. Tipo, a briga em um ou outro, decidir quem é melhor, essa raça, famosas binds. Que porra, qual outro jogo que tem bind, velho, pra te mandar pros caras? Não tem.
DF2 é o melhor jogo que tem na vida, velho. Mas, bom, em brincadeiras à parte, a gente tivemos jogos bons. Espero ver vocês em outras partidas. A gente sempre fala da história da Forroteca, como ela ganhou esse nome. Dessa vez eu não falei, porque Deus o livre. Toda partida eu falo do nome da Forroteca. Se o Exo quiser, vem aqui, Exo. O que você quer falar? Entra aqui, Exo. Eu quero fazer uma pergunta aí, continuando aí, mano. Pra parte da Forrotec, cara. O que é que tá acontecendo no Leste? Pro Lebatata ter passado lá no Leste? Tipo, vocês... Eu senti que ninguém tava sabendo do Lebatata no Leste contra o DTN de Heavy ali. O Lebatata conseguiu finalizar o DTN e conseguiu capar o Leste no primeiro ponto de Gulioshi. Cara, Batata não fala nada, velho. Ele não dá nenhuma calma. Ele é um jogador novo e ele não tem muita experiência, assim. Ele faz umas plays ótimas. A gente consegue ver bastante ele jogando nesse nível de jogo. E só que ele não fala muito, cara. Nos treinos, alguns treinos que a gente fez, aí eu sempre falo pra ele. Cara, você é o cara que tem que falar, mano. Entendeu? Você que faz. Às vezes você precisa falar algum bagulho pra nós que vai ganhar um round, só que você não fala, tá ligado? Só que cada vez ele tá falando mais, e possivelmente no futuro ele já vai estar melhor nisso. O Xavim mandou ali, as Binds mantêm o jogo vivo? Realmente eu não acho que seja as Binds, eu discordo até do RTZ. Eu até não falei isso, desculpa, Xavim. A questão foi, eu acho que o que mantém o jogo vivo é o que cada um aqui tá fazendo. Jogando, as comunidades, fazendo os mics, o pessoal conversando, brigando, querendo ou não, isso mantém o jogo vivo. Ou o Paco, por exemplo, vou dar exemplos aqui. O Paco que faz SFM, o Ness que tá streamando pra Horizon TV, o Xavin que faz também, ele fez todas as artes que nós temos aqui da Horizon TV, ele que fez pra gente, cara. Então, a gente é muito agradecido a cada pessoa aqui da comunidade que ajudou pra tudo aqui. Então, a gente tem uma ajuda muito grande da comunidade, a gente é grato por isso. A comunidade quer ver o jogo ativo e a gente também quer, porque o jogo é ótimo. A gente acabou de ver uma puta partida boa, então a gente não tem o que falar. Aí, Show, você acabou de entrar aí, boa noite pra você, da foto do gatinho. O que você quer falar que seja dito em Friendly Family, por favor? Ô, mano, sem querer ser tóxico aí, velho, mas 16 minutos de partida pra mim acabou o Forrotec, velho. Deixa eu remover o estudo do time aqui, peraí, velho. Já pode cair. Eu queria perguntar isso também. Ô, Ness. Oi. Pode ir eu e o Paco pra vir zap, mano. Por que você tá perguntando isso pra mim na stream, velho? Ué, mano, não sei, velho. Mano, a gente vê isso depois, mano. Show. Caralho, show. Show retardado. Meu Deus, show. Tá, deixa o show no canto dele aí. Deixa eu perguntar aí uma coisa aí pra Arábica vindo da Arábica aí, velho. É o seguinte, cara, uma coisa que eu fiquei, tipo, muito encucado, assim, tipo, eu fiquei pensando, mano, vocês têm o DTN na line de vocês, o DTN é o main heavy, por que vocês não pegaram o DTN e começaram a puxar ele no mid, assim, mano? Tô falando na moral mesmo, mano, explora, tipo, o DTN, assim, nesse mesmo sentido. Cara, eu sou muito mente fechada, isso aí é muita ideia de pubeiro pra mim. Ah, mano... Eu não consigo, e na verdade nem passou pela cabeça. É uma boa ideia, porque o cara só joga de heavy. O cara não é ruim de heavy, eu acho que assim... Não, vocês o cara, têm que... eu acho que ele joga bem de heavy. Eu acho que vocês poderiam rodar muito bem no Gulioshi, puxar o heavy no mid e fazer um mid mais pra trás, fazer o time no choke, e jogar com dois homer e é nóis, velho. Só que o Kips não quis, e como a gente deixou ele de capitão responsável por esses setores, ele não jogou, entendeu? Mas eu achei até viável. É viável. Bom, mas parece que também tem nas regras da liga que é proibido, alguma coisa assim, eu lembro. Não é. Até porque fui eu que escrevi, né? Não é proibido, não. Ia falar uma coisa aqui que meu mano Cocô do Mato aqui perguntou. Cocô do Mato? É, meu alguém Deus. Quer jogar o Akfu, mano? Não, olha... Acho que tá na hora do Exo zarpar, né? Bom, muito obrigado, velho. Eu vou, primeiramente, obrigado todo mundo aqui, ter jogado hoje, deixar a gente streamar essa liga. Lembrando a pessoal que tá aí, a gente tá agora com o servidor da Horizon TV, caso vocês precisem de servidores, estamos aí, a gente empresta os nossos servidores pra jogar. O grande Lug que salvou a gente também, nesse final aí, arrumando toda a gente aqui pra conseguir narrar. Muito obrigado por vocês terem comparecido hoje à noite. Obrigado, Keep, Melon, thanks, man. Fala pro Mel se quiser falar alguma coisa aí. You're welcome, Mr. Lego. Mel, did you want to say anything? To have me on here. It was an interesting experience. I never casted anything before.
So it's kind of funny how I cast a Brazilian match the first time. Not really understanding what everyone's saying, but I had fun, so you know. It was a good time. Achei massa também. Pra caramba. Eu só não sei falar inglês, desculpa. Realmente. The best melon. Eu só não sei falar. Eu entendo o que tá RTZ. Falando. Muito obrigado, Melon, Keep, Nick, RTZ e Awake pela partida. Nes, obrigado pela câmera que você fez hoje, traduzindo ao mesmo tempo. Deve ser complicado pra vocês. Você traduzindo e conduzindo a câmera pra gente. O pessoal do chat tava loucão. Outra coisa aí que eu queria falar é... Se algum de vocês aí queria mandar algum salve pra alguém. Eu queria mandar um salve pro meu mano BZ, mano. BZ, olha só. O mano BZ, BZ né? God. O cara tá trabalhando. Um salve pro Slave aí. Quer mandar um salve pra quem, Awake? Pode falar, aproveita a fila aí, vai. Eu não tenho um salve assim pra ninguém, não. Só queria Arábia. Queria manda pra qualquer um, parça. Manda um salve pra mim. Não, pode clipar aí, viu? Nessa eu não perco, só digo isso. Vamos narrar o MG de vocês. O Kip tem aí algum salve? Ah, pra Karine, lógico. Ah, né, Kip? É, você não pode faltar, né? Ele tá cantando música de fundo, pode mandar um salve. Melon, any shout-out you wanna like take off? Shout out to my boy Skeech. Shout out to Yum Yum. Shout out to Phantom. O cara vai dar a lista da família dele. Não. Shout out to my grandfather. Just one melon. Apples and watermelons. Manda pra todo mundo as suas frutas. Exato. Ness, quer falar alguma coisa? Gente? Claro, eu queria dar o último salve pro Ilhador. Grande Ilhador. Grande Ilhador. Não cura o demo, não. Só cura quem mata. Esse daí é foda. Gente, muito obrigado pra quem assistiu. Atingimos aí, acho que 40 espectadores hoje, uma noite de sábado, galera jogando aí. E é isso aí, galera. Qualquer coisa, estamos aí. O Horizon TV tá sempre disponível pro pessoal da comunidade conversar com a gente. Estamos no grupo da LBTF e FBTF e da Brasil Fortress. Temos os chats lá. E tem eu e o pessoal ali da staff também, se quiserem conversar com a gente. A gente tá lá, a gente tem a tag de Horizon TV. Qualquer coisa, estamos à disposição. Muito obrigado pra quem assistiu. A gente até o final. Muito obrigado, pessoal. Show, Vitinho. Todo mundo tá acompanhando aí a gente. Chavin. O pessoal aí da comunidade aí que tá sempre acompanhando todas as lives. E a gente se vê numa próxima live aí. E é isso aí. Muito obrigado e a gente se vê. Pode subir a música, Nes. Boa noite pra todo mundo.